Merry Christmas, guys. Minha do em Londres, eu tinha moleque muito de ti. Tiririririri. Au! Rafa fazendo feijão pra nós, comendo na panela. Feliz Natal a todos, muita saúde, muita paz, muito amor, muita alegria na família e na vida de vocês. Tamo junto, tava 12-1, a gente tava jogando e os caras entrando tá 13-7. Mais o quê? Tu mas... ganhou, né, seu filho? Não, ainda não, pô. Pode fazer sequência. Sequência de uma carta! Peraí!
Felizão, parabéns, felicidades, tudo de bom na sua vida. Que Deus te abençoe muito, menina. Tamo junto, irmão. A gente não tem muita foto junto, né? Acabei perdendo nossas fotos. Mas aqui vai meus parabéns. Te amo, moleque. Ele é conhecido também como o maior rival do Carlinhos. Carlinhos. Não dá. Enfim, então a gente fala do Carlinhos e do Luizão. Tamo junto, Luizão, na rivalidade contra o Carlinhos. Nossa, tá gordinho, olha isso aqui, cara. Olha isso aqui, mano. Deixa eu ver tua barriga. Olha isso. This is my girls. Ela é o papá. Don't stop, my son. Look. Cristiano, say hello. Wee! Yes, look. My beautiful girlfriend. Beautiful sons. The other one played their football. He's beautiful. Look. My little girl. Ela, o papá. Look, my big boy. Matheus. O papá. Moralzinho aí, amado. What's up, guys? Hi, guys. Olha aí como é. Aí, olha aí. Tá todo mundo mensagem ali embaixo. Manda um saludo para mim. Olá, minha gente. Um beijo. Olá, minha gente. Um beijo. Agora em inglês. Igual. So, guys, I just want to say hello. Thank you for the messages. Eles dizem que na segunda-feira estavas muito bonito. Muito obrigado. Muito obrigado. Estás nervoso aqui? Okay?